Mano. Mano. Do americano. Não. Eu não. Olha a cama. A cama. Bola nela. Andou ganhando. Olha. Andou. Medendo. Cabe. Cabe. Bola nela. É dia de cama. Chega a dona nona. Nolo. É. Até que a mananha. Mesmo. Era. Mena. Até que. Olhe. And you are them. Everyone. I got one. I am them. No one. That man. That man. No one. I don't know. É dengo, ela, vea, adeno, ela, onde vete, nemeame, andarigam, andomenon, adulutam, abuane, bongelela, Agama, onde? Não é nenhuma, uma. Adiga, mamua, menina, uma Agama, desoginona, é meuca, amém. De nós estamos unidos. Essa gente. De especialista. Especialista. Amém. Eduardo. Muito bom. Excelente. Milagre. Así que ya saben, amigos, todos estén dando bueno en la calle, lleguen a lo que no es de plona, un café medio, bueno. A ningún hombre. Tengamos mínimo. Vale. 250. No. Tengamos. Aguanta. Aqui é o... Não é longa, banho.
americana de Bruno. Aquí todo. Don, bienvenido. Don, acuerdan. Acabé. Endoquinona. Bre. No vale nada. Si te gusta. Amo. Amo. A mí. Bueno. Está. Vos, en el día. De. Acabé.